Eu me chamo Antônio Cunil Cuvahara e, apesar da idade que eu tenho, eu sou um velho aficionado, ou aficionado velho do beisebol, pois na década de 1930 e não sei quanto, nós já praticávamos beisebol. E desde essa época em diante, continuo nesse métier, vamos falar métier, não é vício não, hein? Nessa modalidade esportiva. Hoje, por exemplo, nós estamos aqui nas dependências da Associação Cultural Mizuho de São Bernardo do Campo. É uma entidade tradicional, cultural, social, esportiva, que congrega toda a comunidade do Mizuho, né? Que é essa, vamos falar, colônia ou cooperativa Mizuho. E eu já conheço essa área, vamos falar assim, esse campo, esse local, desde a década de 1940, quando a gente vinha praticar o beisebol também aqui. Essa comunidade é formada pelos japoneses, que vieram do Japão diretamente aqui na década de 36 a 38, 1900, é claro, né? Uhum. E fundaram essa comunidade nipo-brasileira. Era uma comunidade somente de japonês, em que toda a comunidade se reunia no fim de semana nesse local. Hoje, nós digo, a associação tem aqui aulas de japonês, taiko, que é aquele negócio de tambor, festas sociais, certo? Inclusive, a prática do beisebol era intensiva nesse local. Mas devido à circunstância, vamos falar assim, os times de beisebol foram diminuindo cada vez mais. Então nós, digo, eu e mais a diretoria do beisebol de São Bernardo do Campo, graças à gentileza e colaboração dos diretores da associação, nós utilizamos essa área aqui, que é uma área perfeita para a prática, não competição, não campeonato. Aqui, por exemplo, nós temos, hoje, por exemplo, nós temos os diretores do Major League Baseball dos Estados Unidos, da Flórida, de Tampa Bay, que vieram dar uma demonstração e dar um aprendizado. Então, nós estamos aprendendo beisebol aqui, sendo que aqui do lado, sempre, toda vez que nós, quer dizer, a gente vem, tem o pessoal idoso jogando uma modalidade japonesa de prática de esporte chamada Gate Ball. E eu já vi esse Gate Ball no Baetão. Baetão tem. É, muito então, legal. Fala que é um esporte de velho, mas como? O esporte não existe idade. Não existe idade. Não é? Desde o de tanguinha, como se diz, né? Uhum. Desde cuequinha, já, a criança já começa a movimentar e praticar esporte. E a gente que é veterano continua dirigindo a mocidade, vamos falar, a juventude que queira praticar esporte. Pessoalmente, eu faço parte do grupo do beisebol. Não sou um dos fundadores, mas quando nós fundamos em 1946, logo após a guerra que terminou em agosto de 45, um ano depois fundamos a Federação Paulista de Beisebol. Inclusive o Mizuho, os professores de língua japonesa, que chama Nihongako, escola japonesa, praticava beisebol naquela época de fundação e era um dos bons times. E, pessoalmente, hoje, nesse local, não se pratica beisebol. Mas graças à cortesia, à gentileza, à boa vontade do dirigente, o São Bernardo Beisebol Clube está ocupando... Tem galinhas a ver com esse local aqui. Você poderia dizer um pouquinho dessa história? No fim do ano, em novembro, há uma missa dedicada à avicultura. Eu falo, missa para as galinhas, por quê? Porque foi praticamente um sustentáculo financeiro no começo dessa organização. Hoje, graças ao desenvolvimento da cidade, vamos falar assim, ou do município, acabaram-se as granjas. Mas tem muitos ainda, daqueles pioneiros que conseguiram comprar, vamos supor,
pequenos lotes ou terrenos ainda estão aqui e que estão sustentando o nome de Mizuho nesses últimos 60, 70 anos. E havia um laboratório também? Aqui ao lado, né? Eu vou mostrar. Eu fiquei aqui sabendo de que havia um primeiro laboratório especializado. Seria esse prédio aqui, né? É, nesse prédio aqui. Hoje já está desativado com outro tipo de indústria. Certo. Aqui foi feito o primeiro laboratório de teste de pesquisa de agricultura. É uma curiosidade que pouca gente deve saber. Que ano? 1950 para 60. Esse campo, ele foi desenvolvido para apenas treinamento ou já aconteceu algum jogo aqui? Quando a escola japonesa da Associação Cultural Mizuho tinha professor especializado do ensino fundamental da língua japonesa, uma das modalidades praticadas era undokai, que é um festival poliesportivo, e beisebol. Inclusive, disputou-se muitos e muitos campeonatos em nome do Mizuho, e eles não eram grossos não, porque tinha o sensei, que é o professor, que era o técnico, o diretor, era o manager geral. É. E fazia questão de incutir na mente de que esporte é corpo são para futuramente ser um bom cidadão. Mizuhoense, né? Mizuhoense. Além da educação, né? De uma maneira geral. Claro. A saúde está ligada diretamente, que basicamente à educação, né? Caminham juntos. Sim. Eu frequentava quando era criança, escola japonesa, no mesmo molde daqui do Mizuho, no município chamado Alves Machado. Desde essa época. É a sua cidade natal? Cidade onde eu nasci. Álvares Machado. Álvares Machado. Álvares Machado. Então, eu pratico beisebol desde essa época, de 6, 7 anos. Não é vício, não, era obrigação, como um currículo para a prática física do esporte. E continuo, inclusive, fui, não digo fundador, né, mas um dos velhos dirigentes. Durante 40 anos, por exemplo, eu fui diretor da federação. Porque naquela época, Federação Paulista de Beisebol e Softball. Eu sou um, não é fundador, mas sou um dos pioneiros também. Fiquei 40 anos. De 1950 a 1990. Durante 40 anos. Completando 60 anos, já estou no fim da picada. Ah, que isso. Não é isso? E profissionalmente tive a felicidade de conseguir estudar desde o jardim, pré-primário, ginásio, etc, etc. Inclusive as faculdades, né? A gente não é capacidade nem inteligência, mas tive a sorte de conseguir, por exemplo, entrar numa USP, por exemplo, em que hoje em dia pouca gente tem condições de entrar na USP, porque a quantidade de alunos é muito pequena e a quantidade de candidatos são grandes. Eu consegui, felizmente. Naquele tempo, tinha uma faculdade, chamada Faculdade de Farmácia e Odontologia, no mesmo prédio. Isso em 1949. Formei em 51. Nós estamos em 2014. São 60 e lá vai pedrada de janela, como se diz. Então, eu não sou o melhor nem o pior, mas sou um velho profissional na profissão de odontologia. Odontologia. E continuo sobrevivendo, não é isso? É. E nas horas, não digo de lazer, na maior parte do tempo a gente dedica ao esporte. Essa, eu não digo que é a minha vida, mas é beisebol e profissão. Beisebol para manter-se fisicamente mais ou menos apto e profissionalmente para sustentar o dia a dia, não é isso? E estou sobrevivendo. Aos 85 anos, eu faço o possível para acompanhar esses garotos, né? Para eles dar a eles o que eu tive. Não estou retribuindo, não, porque não é obrigação. Eles fizeram isso para mim, não é isso? Porque eu me dediquei e eles orientavam a gente. E de Álvares Machado para São Bernardo, como é que foi? Como é que o senhor veio de lá para cá? Veio a passeio, veio de mudança? Não, aos 14 anos eu vim para São Paulo. Ah, veio para São Paulo. E continuei jogando beisebol em diversos clubes, certo? E faz 20 e tantos anos que eu estou aqui. E vamos ver até quando a gente vai sobreviver para poder dar o mínimo que recebemos de retribuição a esse, não vou dizer juventude, porque isso é demagogia.
o que a gente puder fazer por ele, a gente faz, dentro do possível e da limitação que a gente tem. E muito obrigado pela oportunidade de extravasar, ou não? Isso é extravasar ou... Não, isso é apenas um diálogo, né? É um diálogo, assim... Eu estou aprendendo, né? E é um prazer estar conversando. Eu sempre trato como mestre, né? E porque... Não, mestre não, sensei. Sensei, mas é mestre. Você não sabe o que é sensei, né? Pode dizer o que sensei. É. Sensei. Eu estou na sua frente, sensei. Se eu estou na sua frente e estou explicando ou falando alguma coisa, você é o ouvinte, você é o aluno. Então quem está na frente do aluno é o sensei. Então o pessoal carinhosamente me chama de sensei Kunio. E eu agradeço, aparentemente eles me tratam como sensei Kunio. Tá certo. E obrigado pela oportunidade de extravasar ou conversar livremente, sem imposição, ou sem nada de preparado. Aqui é uma conversa franca, né, e sincera. Você pergunta, eu respondo, e o que eu penso, eu falo. É um diálogo, tá certo. É assim que deve ser, né? Muito obrigado pela oportunidade. Domingo, vamos ter a final do beisebol. Nome do clube, né? Bunkyo de Mogi das Cruzes, decisão do campeonato da Liga São Paulo de Beisebol, em que eu e mais um grupo de doidos ou aficionados organizamos esse campeonato tentando aprimorar a técnica e difundir essa modalidade esportiva no Brasil. Underdogs Betts. Versus Betts, né? A modalidade beisebolista só tem um vencedor sempre. Uhum. Nem sempre ganha o melhor, né? O meu time, por exemplo, ontem, no futebol, time de coração, né? Qual que é o seu clube? Pode dizer? Ou é segredo? O Preto, né? Coringão, né? Tá certo. Ele ganhou domingo e ontem ele perdeu, e aí? Não é que ganhou do fraco e perdeu do forte, certo? Ou ganhou do forte e perdeu do... Não é isso, é competição. Então, esse negócio de prognóstico, um dos melhores técnicos e dirigentes do beisebol do mundo disse: o jogo só termina quando acaba. Isso é uma ciência que, né? Bendito, quer dizer, bem falado, né? E com razão, né? E não falha, né? E é porque é 9 contra 9, né? Futebol 11 contra 11. Mas um time pode levar de 7, no outro jogo levar de 3, e depois ganhar o terceiro jogo, ganhar. Certo. É competição, e só termina quando acaba, né? Obrigado pela oportunidade e espero ser novamente convidado, porque é uma honra aparecer assim. Domingo estaremos juntos em Mogi das Cruzes. Se, né? Deus assim o quiser. Tá certo. Muito obrigado. Thank you.